Olá, colegas. Hoje eu vou tecer comentários sobre o ajuste oclusal. Meu nome é Victor Ferzelli, eu sou cirurgião dentista, especialista em disfunções da ATM e dores orofaciais. E ajudo colegas na parte de oclusão e orientação a colegas distantes e que precisam de informações emergenciais a respeito de disfunção temporomandibular. Muito bem, falar de ajuste oclusal para muitos colegas e muitos professores, isso é um arrepio por achar que hoje não se faz mais ajuste oclusal. Que hoje é totalmente contraindicado você pegar uma broca e fazer algum desgaste, algum ajuste, principalmente quando um paciente chega com uma disfunção temporomandibular. Primeira coisa que se pensa, evidentemente, é tratar a disfunção. Eu não tenho a menor sombra de dúvida disso. Tanto é que, no grau de importância das etiologias, eu coloco a oclusão como a última das etiologias importantes no caso. Mas eu não deixo de avaliá-las. Isso significa dizer que pacientes, quando chegam com disfunção temporomandibular, e obviamente a primeira situação a se pensar é obviamente tirar o paciente da dor. Entendendo que existem várias etiologias, a emocional, fatorial, postural, inúmeras, sistêmicas. Existe também a oclusal. Mas em que momento que eu vou avaliar a oclusão do paciente? Para vocês terem uma ideia, pacientes que chegam com disfunção temporomandibular, no exame clínico ou na consulta que é cobrada, eu faço questão de cobrar as minhas consultas por várias razões, porque eu estudei para isso. Eu não vou dizer que eu perdi muito tempo tendo que viajar para fazer cursos aqui fora do Brasil, não. Porque eu estudei para isso. E eu mereço ser pago por aquilo que eu fiz. Eu larguei muito tempo a minha clínica. Posso ter perdido pacientes por conta disso, mas eu estudei. E hoje estou aqui conversando com vocês. Talvez saiba mais do que alguns e igual a todos os outros. Mas não sei mais do que ninguém. Então eu estudei para isso e por isso eu cobro as minhas consultas. Seja aonde eu for ministrar essa consulta, ou eu for dar essa consulta. Seja em Campo Grande, seja em São Paulo, seja onde for, às vezes até numa consultoria, eu também cobro por consultorias para colegas. Por quê? Porque eu estudei para isso. Eu não vivo de brisas. E não vivendo de brisas, evidentemente, meu tempo também é caro, como é caro o seu tempo. Então, esses pacientes, quando chegam para consulta, e uma vez pago a minha secretária, a nossa anamnese é feita toda no meu escritório. Eu não conheço a boca do paciente. Mas você não vai nem dar uma olhadinha na oclusão quando tem algum dentista ou algum aluno fazendo algum estágio aqui na clínica e fala: "Mas professor, você não vai nem dar uma olhada na boca do paciente?" Não. Agora não é a hora de olhar a oclusão. Mas nossa, eu vi esse paciente anteriormente e eu sei que ele tem interferência. Sei, deixa a interferência no lugar dela. Que agora não é a hora de ser avaliada. Então, primeiro eu trato as disfunções, e uma vez tratada a disfunção, chegou a hora, evidentemente, de eu observar se aquela oclusão que o paciente tem pós-tratamento de disfunção, ele consegue, dentro de uma capacidade adaptativa, trabalhar com ela. E seguir a sua vida sem precisar fazer ajuste? Ótimo!
Muito bem. Eu vou programar a saída do paciente da placa estabilizadora. Porque para mim a placa tem, o tratamento tem início, meio e fim, como eu sempre falo. Início, meio e fim significam 3 meses de tratamento. Variando um pouquinho, um mês a mais, nos casos mais complexos. Mas depois de 3 meses, ele tem que sair da placa estabilizadora. Ele não nasceu com placa. Assim como eu questiono muito pacientes que têm contenção e, ah, você vai ter que ficar com isso para o resto da vida. Ele não nasceu com aquilo. Será que não está faltando, por exemplo, só abrindo um parênteses, a possibilidade de depois de alguns anos, com aquela contenção fixa, avaliar a oclusão para poder liberá-lo daquela amarra a qual ele ficou preso? Mas isso é um detalhe para ser conversado em outra oportunidade. Mas o paciente que tem uma oclusão satisfatória pós-tratamento de disfunção, ele pode conviver com aquilo dentro da capacidade adaptativa. E pode ser que aquela interferência oclusal que ele tenha já tenha causado o seu dano periodontal, estrutural, o suficiente para ele ficar com aquele tipo de situação até o final da vida dele. E eu talvez não precise fazer um ajuste oclusal. Mas, sempre tem um mas. Mas, quando o paciente diz para mim, doutor, não sinto mais sinal nem sintoma, aliás, não sinto mais sintomas nenhum de disfunção. Estou super bem. Mas quando eu tiro a placa para me alimentar, a minha oclusão está muito ruim. Isso significa que em outras épocas a oclusão dele era boa, mas a ATM estava desestabilizada e ele com qualidade de vida lá embaixo porque sentia dores. Agora, ele com uma ATM estabilizada revelou com a estabilização da articulação e, consequentemente, da condição do posicionamento mandibular, uma relação entre dentes que ficou comprometida e ele não consegue usar aquilo. E daí você vai fazer o quê? Vai dizer, não, eu ajuste oclusal, eu não faço. Então, quem vai fazer? Médico? Fisioterapeuta? Você vai ter que encaminhar para outro fazer, porque o paciente está pedindo, doutor, a minha oclusão não está boa. Então, não. Você saiu de uma faculdade de quê? De odontologia. E se por acaso você não foi orientado na oclusão, você vai ficar nessa mesmice e dizer assim: como eu não fui ensinado, eu não vou correr atrás de saber, porque talvez importância não tenha. Errado. Totalmente errado. Um dia você vai precisar de um ajuste para reabilitar, para ajustar uma reabilitação que você está cobrando 100, 200 mil reais. Toda em porcelana. E aí, se você não sabe fazer um ajuste oclusal, você vai pôr tudo a perder porque não aprendeu oclusão? Não, eu não aprendi oclusão, então, se eu não aprendi oclusão, ela não é importante, e se ela não é importante, eu não vou estudar. De jeito nenhum. Nós temos engrenagens que nós estamos colocando, essas peças que fazem parte de uma engrenagem e que precisam ser reguladas e ajustadas. E eu não vou chamar quem coloca trilho. É a minha especialidade como dentista ajustar os trilhos para que tudo corra bem. Então, eu, como dentista, eu tenho a necessidade de saber oclusão, sim. Se você só faz harmonização facial, beleza. Você não está dentro da boca. Se você faz toxina, preenchimento, talvez não seja com você que eu esteja precisando conversar. Mas se você entra para dentro da boca,
para qualquer tipo de procedimento, até o endodôntico, você tem que saber oclusão. Porque muitos pacientes, às vezes, são encaminhados para uma endodontia por conta de uma interferência oclusal que só de removê-la a dor acaba. Quando isso não prossegue de tal forma o paciente fazer o tratamento endodôntico, às vezes, sem necessitar, e ainda a interferência ainda se mantendo presente, pura e simplesmente pós-tratamento endodôntico, ainda continuar com sensibilidade ou com dor. Por quê? Porque você não soube ajustar ou avaliar a oclusão. Então, o endodontista que trata dentro do dente também tem que saber oclusão. Porque se ele faz o tratamento endodôntico e o paciente continua com dor e ele não sabe ajustar os movimentos excursivos, porque saber o que está alto e tudo mais, tudo bem. Ou deixar alto, você pode ser cobrado pelo paciente e você obrigatoriamente ter que desgastar porque ficou alto. Mas não saber movimentos excursivos, não saber avaliar esse paciente. Se numa desprogramação rápida não é ele que está tocando primeiro, quando o paciente sai da relação cêntrica e vai para a habitual, tendo o apoio todo em cima daquele dente que você acabou de fazer o tratamento endodôntico? Então, sim, endodontista, você também precisa saber oclusão. E a periodontia? Mais do que nunca também. Quantos pacientes são lhe encaminhados ou você faz uma periodontia porque está vendo uma perda óssea acompanhada radiograficamente por periapicais e não panorâmicas? E vê que você está cuidando daquele periodonto, mas invariavelmente aquele dente está perdendo altura de estrutura óssea para mantê-lo naquela situação ou naquela posição. Então você, periodontista, também precisa saber oclusão. Ah, eu vou encaminhar para que alguém ajuste a oclusão. Que mal existe em você chegar e conversar com seu paciente, mostrar uma figura, seja ela em papel, seja em computador, olha, existem esses movimentos e nesses movimentos esses dentes não podem se tocar, mas eles estão se tocando, por isso que por mais que eu trate do seu periodonto, esse dente está com mobilidade. E ele está com mobilidade porque você não tem o que nós chamamos de guia anterior, e quando você vai fazer esse movimento da guia anterior, esse molar não pode tocar e é ele que está tocando. Daí ele vai falar assim: doutor, o que que o senhor vai fazer então? Eu vou ajustar a sua oclusão. Como? Desgastando o molar? Talvez não. Se o paciente tem uma mordida aberta, você vai ter que resolver aquela mordida aberta. Seja construindo facetas em resina para dar uma pseudo-guia para ele, seja facetas em porcelana, seja em tratamento ortodôntico. E já que falamos em ortodontia, e a ortodontia, que está com a faca e o queijo na mão para dar a melhor oclusão, e eu não vejo eles fazendo isto. É óbvio, quando eu digo isso, eu não estou generalizando para você que cuida de uma boa estética, finalizando com uma boa oclusão. Palmas! Agora eu pergunto: quantas clínicas de ortodontia têm papel carbono do tipo A com filme para ficar avaliando a oclusão na finalização de um tratamento ortodôntico? Quantos? Vamos fazer uma.
Eu estou dizendo isso, quando eu digo isso, pessoal, é porque eu já dei muitos cursos de oclusão para ortodontistas, para periodontistas, ao longo de mais de 15 anos, ministrando cursos de oclusão e disfunção. Então eu estou falando porque de cadeira eu vi. Ah, professor, você pode dar uma olhada depois do curso, depois da aula, você pode dar uma chegada na minha clínica, que eu tenho dois ou três pacientes que eu gostaria que você avaliasse? Tudo bem, vamos lá. Aí você chega lá cansado, depois de ter dado aula o dia inteiro, você passa a maior raiva. Fala para o colega, então tá, pode colocar o paciente, vamos avaliar a oclusão dele. É porque eu estou tirando o tratamento ortodôntico, o paciente está reclamando de sensibilidade, não sei o quê. Então tá, coloca, pode colocar o paciente. Aí você fala assim, então tá, doutora fulana, me dá por favor duas pinças do tipo Miller com papel carbono do tipo Acufilme. Ai, professor, desculpa, mas eu não tenho pinças do tipo Miller e nem tenho papel. Como é que é o nome? A gente trata de dentes de pacientes humanos. E se nós mexemos com dentes de humanos, nós temos que cuidar de nós, humanos. Quando eu digo isso, é saber que tem que ajustar ou finalizar uma boa oclusão ou avaliar uma boa oclusão com papel carbono do tipo Acufilme. Ah, mas papel carbono é muito caro. Nossa, que beleza, parabéns. Se você não quer, passa numa livraria. Se você mora no interior do Brasil, lá no interior do Ceará, no interior de Manaus, no interior de São Paulo, numa cidadezinha pequena, você deve ter uma livraria perto de você. Passa. E existe um tipo de papel carbono que se assemelha muito ao tipo Acufilme. Você compra em folhas do tipo A4. E vá avaliar a ortodontia que você está finalizando e que quer que eu saiba como que está a oclusão, se você não sabe me dar, você não tem pinças do tipo Miller. Que oclusão você quer? Que ortodontia você quer fazer? Uma ortodontia que só dente deixa dentes alinhados? E com uma péssima oclusão? Ou o que dirá então dos profissionais que só trabalham com estética do tipo lentes de porcelana, coroas estéticas, e nessas coroas estéticas elas não são bem ajustadas? Daí fala: nossa, eu não sei por que quebram as minhas porcelanas que eu coloco nos meus pacientes. Você avaliou se, por exemplo, do lado de não trabalho, aquele premolar ele está batendo com mais força do que deveria? Ou ele está se arrastando porque o canino não está trabalhando direito? Então vejam, quando a gente fala de ajuste oclusal, é um tema nevrálgico em toda a odontologia, por incrível que possa parecer. Nevrálgico porque não foi ensinado. Nevrálgico porque, mesmo sendo ensinado, não se colocou na prática tudo isso. Quando eu digo colocar na prática, significa chegar na sua essência. E o que é uma essência de um ajuste oclusal? De uma oclusão? É saber fazer ajuste oclusal. Quantas faculdades tem ensinando no final de um curso de oclusão a saber fazer um ajuste oclusal? No início temos a anatomia, te ensina a desenhar, a esculpir a anatomia de um premolar, de um molar, de um incisivo central. E numa aula de oclusão não ensina a ajustar.
Ah, mas na teoria é uma coisa. Ninguém na odontologia, você não sai da faculdade para sair e chegar na esquina, abrir um livro e ficar lendo teoria para as pessoas que estão passando. As pessoas vão entrar dentro do teu consultório. E ao entrar dentro do teu consultório, você vai ter que ajustar. E aí? E nessa hora, como é que fica? E aquela interferência que acontece da relação cêntrica para habitual? Então, senhores, falar desse tema nevrálgico que é a oclusão é entender que nós precisamos conhecê-la mais a fundo. Entender que o paciente tem um ciclo mastigatório e nós mexemos no ciclo mastigatório desse paciente. Seja cuidando da periodontia, da endodontia, da estética, da ortodontia, tudo nós estamos mexendo na oclusão. Quando eu digo oclusão, nós estamos falando ciclo mastigatório. Oclusão não foi feita apenas para você falar assim: bate, tá alto, deixa eu ajustar. Esfrega seus dentes. Não. É entender que tudo que você está ajustando na boca, você está ajustando no ciclo mastigatório. As coisas acontecem desta forma. A odontologia hoje quer qualidade. Os pacientes hoje querem qualidade. Senão eles irão cobrar por isso. Vocês estão me entendendo o que eu estou querendo dizer? Os pacientes querem qualidade porque eles estão pagando. Mesmo que eles estejam pagando um plano de saúde, e nesse plano de saúde tem tratamento dentário, ele quer qualidade. Ele quer ciclo mastigatório. Se ele vai num oftalmologista e do final ele fala assim: nossa, eu estou usando o óculos que o meu oftalmo me indicou e eu estou muito bem lendo tudo. Palmas para o oftalmo. Agora, eu vou no dentista, vou fazer meu tratamento de dente. Acabo meu tratamento de dente, não consigo mastigar direito. Mordo minha língua, mordo minha bochecha. Será que você está fazendo o mesmo que o oftalmo? Se ele foi lá falando: meus olhos estão com problema, está aqui a solução. Se o paciente foi no teu consultório, te deu a boca, falou: faça meu tratamento, porque eu quero o quê? Mastigar. E mastigar significa saber ajustar bem uma oclusão. Esse foi uma aula para a gente fazer uma reflexão sobre esse tema chamado ajuste oclusal, que óbvio, a gente não poderia deixar de ter contatos iguais de ambos os lados, simultaneamente. Contatos simultâneos e estáveis. Quando eu digo simultâneos e estáveis, significa o quê? Ponta de cúspide batendo em fundo de fossa, e não ponta de cúspide batendo num plano inclinado. E, acima de tudo, guias trabalhando para que o ciclo aconteça dentro de uma normalidade. Então, nós tivemos essa oportunidade de falar sobre oclusão para a gente poder fazer uma autoanálise crítica nesse novo ano que nós estamos começando, entendendo que todos agora querem qualidade, não esqueçam disso. E eu espero que ao longo de toda a vida profissional disso, de vocês, não esqueçam nunca de que a oclusão, se foi desmerecida, uma hora ela vai cobrar o seu preço. Espero que vocês tenham gostado dessa nossa avaliação sobre
oclusão e ajuste oclusal. E tenho acompanhado desde o início e tenho ficado até o final para poder entender tudo o que eu falei. Porque se ouve só o que eu falei no início, ou só no meio, ou só no final, talvez alguma coisa você não tenha ouvido para tirar aquela pulga atrás da orelha que ficou pelo fato de você ter ouvido de forma incompleta. Então ouça a hora que você puder, na sua totalidade, e eu peço para que vocês, por favor, me ajudem a disseminar, a propagar esta informação. E para isso nós precisamos que vocês curtam os nossos vídeos no YouTube, deixem os seus comentários se vocês gostaram. Curtam no Facebook, mande para o seu amigo, que é do mesmo nível profissional que é você, que eu sei que você é um profissional como eu, que é estudioso e que quer saber mais. Então mande para o seu colega. Conversem sobre este tema e mandem isso disseminando para a odontologia, porque odontologia, a ciência, não tem dono. O meu muito obrigado a você e ficamos na expectativa da próxima, do próximo bate-papo. Até lá!